de terça-feira. Peço pra você aí que já não deixou o like, deixa o like, se inscreve aqui no canal. E lembrando, gente, que eu estou com parcerias aqui no canal. Tá tudo aqui linkado abaixo na descrição do vídeo. Vamos lá dar uma conferidinha depois do meu vlog, tá bom? Como vocês viram, né, eu tirei os lençóis, esfronho essas coisas pra lavar. Estou aqui, né, lavando roupa. E porque amanhã, eu acho que eu vou amanhã ou quinta ou sexta na minha sogra. Vamos ver os da semana. Porque, gente, tem que entregar vídeo, essas coisas. Então, gente, vocês veem meu canal que é pequeno. A gente fala, ah, seu canal é pequeno, como assim compromisso? Mas, gente, eu tenho compromisso, sabe por quê? As pessoas veem quando você tem um canal ativo, posta vídeos, essas coisas, as pessoas veem, vem atrás, tá, né, pra, sabe, querer, assim, como se diz, né, querer um trabalho seu, né. Então eu tenho sim, entregar, né, inclusive tenho dois, e vou contar pra vocês, gente, por que que não teve vídeo na segunda-feira, senta aí que lá vem história. Gente, tô muito chateada, vou contar pra vocês. Por que que na segunda não teve vídeo, né? Bom, gente, eu sou uma pessoa de compromisso. Quando eu pego um compromisso, uma coisa pra fazer, eu faço. Como eu já falei pra vocês, né? Eu não gosto, tipo, de atrasar ou adiar. Não é comigo. Combinou naquele dia, naquela hora, vai ser naquela hora, naquele dia. O que que aconteceu, Rafa? Bom, gente, terça-feira seria um vídeo de collab com uma youtuber que vocês estão morrendo de curiosidade, mas ninguém acertou lá no Instagram, gente. Ninguém. Ih, falaram um monte de nome, menos do que vou participar, vai participar no canal. Gente, olha assim, a gente tinha combinado pra hoje, terça-feira, às 18 horas. E eu tinha gravado o vídeo com o Santo Amor, gente, um vídeo bem legal, um vídeo diferente, tá? E eu fui inventar de gravar vlog, como sempre, na segunda-feira. Eu simplesmente tenho o costume de pegar a câmera, né, quando eu for gravar outro vídeo, apagar todos os arquivos que tem nela e começar outro vídeo. Gente, eu não sei onde que eu tava com a cabeça, que eu tinha esquecido de passar no computador. E apaguei todos os vídeos da vida. Tudo, gente, foi apagado. Depois, no quinto pedacinho de vídeo que eu fui abrir e fazer, eu lembrei e falei, ah, meu Deus, eu apaguei o vídeo agora. O que que eu vou fazer? O que que eu vou falar pra pessoa? Meu Deus, o compromisso foi pra onde? Foi pro ralo, gente. E aí, tá, gente, eu tava assim, desesperada, eu nem falei na hora pra ela, falei, vou ver se consigo, a gente nem fala nada do que aconteceu. E eu fui, procurei lá na Play Store, todos os aplicativos, gente, pra resgatar vídeo. Aplicativo no Play Store, gente, tem 1 milhão, mas nenhum dá certo, entendeu? E o que que eu fiz? Eu fui lá no YouTube, procurei, nada dava certo, instalava, não dava certo, não abria. E até que foi, Deus foi guiando minha cabeça e um deu certo lá. Bom, gente, abri, mas assim, recuperou o vídeo lá não sei da onde, tempo atrás, ok? Do cartão de memória, eu falei, mas isso aqui eu não quero. Recuperou um vídeo só do dia que eu tinha gravado, que eu tinha apagado, gente, um vídeo só. E o que que eu fiz? Eu falei, ah, não quero, né, por que que eu vou fazer um vídeo só? Porque você não vai assistir só a última parte do vídeo sem saber o que aconteceu, né? Aí, tá, eu falei, aquele aplicativo, aquele programa foi bom, se vocês têm aqui que foi perdido, fala aqui que eu falo o nome. E esse aplicativo não, o programa foi bom, né, gente? Ele recuperou, mas não recuperou tudo. Eu não sei, não sei porquê. E talvez se eu tivesse apagado, mas não tivesse gravado, poderia recuperar, né? Mas tudo bem, não tem problema não. Eu creio, gente, que, né, esse vídeo fica ainda mais incrível que eu vou gravar do que o primeiro que eu gravei, esse vídeo de collab, né? Fiquei muito chateada, eu pedi mil desculpa pra ela, gente, porque foi sem querer, eu tinha esquecido, sabe? Falei, meu Deus, e agora? Meu Deus, meu Deus. Mas graças a Deus ela me entendeu, né? Ela adiou. Eu achei que ela nem ia querer mais fazer nada. Porque, gente, ai, a gente tinha combinado, sabe? Dela, a gente adiou pra quinta, né? Então fiquem ligadinhas que quinta-feira vai ser um vídeo muito legal. É muito legal. Eu não vou falar nada, porque o que vai ser gravado, porque vocês não vão assistir. Eu gosto de deixar assim no ar, tá bom? Mas é isso, eu vou. Minha máquina tá coisando aqui. Ela tá no nível, um nível pra cima, quase no nível 3, ó, tá vendo? Ó, ela enche rapidinho. Quando eu tava deixando a mangueira lá embaixo, gente, só ia embora a água e nunca enchia nada, sabe? Não via água aqui. Quando eu via, já ia embora também. Aí eu vou começar a separar as roupas pra lavar. E vou mexer com o almoço, gente. Ai, até agora eu tô pensando nos vídeos que eu perdi, mas fazer o quê, né? Isso é realidade. Ó, vou tirar essas coisas, vou ligar o gás, né? Que o gás só fica desligado, enquanto eu não uso. Por isso aqui. Ó, vou abrir o fogão, tirar esse aparelhinho primeiramente. abrir esse fogão aqui, gente. Por quê? Porque eu vou pegar umas comidas na geladeira. Ó, tem arroz prontinho, gente, que meu esposo almoçou na minha sogra ontem. Daí ele não me avisou, mas eu tinha almoçado e falei, que bom, vou guardar. Aí feijão e tem até mistura pronta ali no... Aqui, ó. De vidro, tá vendo? Sabe por quê? Porque eu tinha feito franguinho tudo. Tá tudo bonitinho. Do jeito que eu fiz, eu guardei ali. Guardei no tapuzinho. O suco, eu acho que eu vou fazer um suco de maracujá. Bem gostosinho. Gente, eu tive que fechar a janela. Fui obrigada, porque passa poeira ali e vem tudo pra dentro de casa. E você sabe, né? Coça o nariz e poeira não é bom, né? Poeira é uma coisa sujeira. Aí não vai sujar mais a minha casa. Tem que varrer essa casa. Tem que dar um trato falado nessa casa. Bom, gente, eu vou lavar aqui primeiro. Já que o almoço tá pronto, não tem tanta pressa, né? Ainda é 10 e pouco. Ó, então aqui tá destravado. Vocês gostaram do vídeo de produto de limpeza? Eu posso fazer o dos produtos de cabelo, se vocês quiserem. Ó, gente, eu vou espirrar assim, ó. Tirar, claro, essas coisas, né, que tá tudo aqui. Isso aqui é álcool pra mão, pra quem não sabe, ó. Assim que a pessoa visita, vem em casa, lava a mão com sabonete, né, e depois passa esse álcool na mão. Esse sabonete eu vou pôr aqui só pra me lavar, gente. O banheiro, não vou lavar hoje na terça, gente, vai ser só na quinta. Porque vai ser um vídeo em collab com uma youtuber. E, né, ela vai poder só gravar na quinta. E falei, vou lavar na terça nada, porque como tá poeira, gente, aquela janelinha ali, ó, entra... rio de poeira aqui. Poeira mesmo, sabe? Então, eu vou deixar pra quinta, porque se eu lavar hoje, deixar mais pro final de semana, né? Que daí, né, começa a semana, termina a semana com o banheiro limpo, né? Mas é isso, agora eu passo a esponjinha, ó, eu lavo bem aqui, ó. Já sei, já mostrei muitas vezes, peraí, gente. Lavando banheiro e tá, gente, mas é uma coisa que vocês gostam de ver, tá? Por isso que eu gravo. Quando eu falar, eu já limpei o banheiro, falar, ah, por que você não mostrou? Então eu mostro para as pessoas que gostam, tá? Gente, vim aqui falar uma coisa bem legal que eu recebi no último, penúltimo vídeo. Sei lá, qual vídeo que eu recebi? Uma leitora falou assim, nossa, máquina nova, aspirador de pó novo, você ganhou a loteria. Eu ganhei a loteria, coisa não, deu. Ó, eu nem jogo essas coisas. Bem dizer, falar pra vocês assim, ó, eu tô fora dessas coisas aí. Eu não jogo não, gastar dinheiro com essas coisas, jamais, gasto não. É mais fácil deixar a lotérica rica do que você ficar rico com esse negócio. Mas eu sei, ela falou brincando, né, gente, mas é isso que o povo pensa, né, ver, ah, a gente ficou coisa nova, né. Mas, gente, falar bem a verdade pra vocês, ó, como tem leitor aí que faz tempo que tá comigo no canal, sabe que, gente, isso foi, ó, faz tempo que eu tô querendo uma máquina, um aspirador, ó, horas já, e eu falo pra vocês. Tudo no tempo de Deus, né? Que fica ali, queria a máquina, aquela máquina da minha irmã. Gente, eu queria até ficar, mesmo assim que a máquina não se trifugava, eu queria ficar com a máquina, pra vocês terem noção. E no fim das contas, a máquina não pegava nada, a máquina foi pegar, entendeu? Então, assim, não era pra ficar com a máquina, que Deus ia preparar uma nova pra mim. Então, quando acontece alguma coisa assim, ai, deu errado, não deu certo, não se preocupe, porque Deus, ele prepara coisas incríveis pra gente, gente. Ele prepara melhor do que você pensa, melhor do que você espera, entendeu? Porque igual eu queria aquela máquina. Era boa, ia me ajudar muito. Só lavando ela ia me ajudar, pra mim já tava bom. Pra vocês verem a simplicidade da pessoa, né? Só lavando tava bom. Sendo que ela fazia tudo igual essa. Aí, por fim, gente, a máquina não quis fazer absolutamente... Nossa, eu tô errando tudo pra falar. Absolutamente nada, entendeu? Ela só ligava e fazia aquele barulho e não fazia nada, nada mesmo. Então foi o que a gente resolveu fazer, a gente devolveu pra minha irmã e ela vai fazer, vai ver o que faz com a máquina. E pra vocês verem, espera no tempo de Deus, espera no tempo do Senhor, porque ele tem coisas incríveis pra fazer na sua vida. Pode demorar? Claro, demora, né, gente? Sabe por que demora? Porque a gente não sabe esperar nada. A gente que quer tudo na hora, quer tudo na pressa, mas não é assim. Deus, ele tem tudo certinho ali, ó. Nesse tempo vai acontecer tal coisa. Naquele tempo vai acontecer coisa, mais coisas ainda. Então a gente pensa, ah, amanhã eu vou fazer tal coisa, mas eu quero comprar isso, quero comprar aquilo. Aí você vai na loja, não dá certo, não sei o quê. Gente, sabe por quê? Porque Deus tem coisa melhor, entendeu? Então isso foi tudo a preparação de Deus, tá bom? Mais um beijo pra essa leitora maravilhosa, eu me diverti muito com o comentário dela. Gente, pode ter leitora que vai falar assim, Ah, Rafa, mas tô esperando aquilo há tanto tempo, até agora não aconteceu. Tô esperando isso, mas até agora não aconteceu, não sei o que. Ó, espera no Senhor e o mais Ele fará. Porque não é que demora, gente. Deus não demora, não. De jeito nenhum. É a gente que não sabe esperar. Nós somos humanos, seres humanos, né? Todo mundo tem essa de querer tudo na hora, né? Então somos assim mesmo. Gente, tô pondo as roupas para lavar agora. Olha. Rafa do céu, mas vai sair cor, não mistura, não mistura. Gente, isso aqui não sai cor, nunca sai. Ó, claro, o preço que eu paguei nisso, né? Tem que continuar do mesmo jeito que eu comprei. Foi ouro isso aqui. Ó, essa saia, é uma saia que tá aqui, tá? Ela não sai tinta e nem aquela blusinha ali, ó. Tá bom? Não se preocupem, tá? A máquina já encheu no tanto que eu quero. Olha, a bateria tá acabando na câmera. E é isso, agora eu vou pôr mais roupa aqui. Gente, vocês estão aí, né? Deixa eu colocar um pouquinho pra cá. Gente, voltando aqui. Eu tô passando sabão na roupa. Por quê, Rafa? Porque, gente, tem costume. E nas outras lavadas que eu fiz isso, não vi problema nenhum, não aconteceu nada. E acho que não tem nada a ver, né? Passar um sabãozinho de coco, esse aqui. Tá? Então eu tô passando, ó. Rafa do céu, não pode mexer com a máquina ligada, Rafa, meu Deus do céu. Gente, será que aqui é a mesma coisa que a outra? Comenta aí, eu sei que fica doido quando fazer isso, né? Mas obrigada pela preocupação. Gente, me segue lá no Instagram. O link tá aqui embaixo. Pra vocês. Se vocês quiserem, é claro, né, gente? Se vocês quiserem me seguirem, tá lá o Instagram. De portas abertas pra receber vocês. Vamos lá. Tem que ter uma mancha, sabe? Não é mancha, é sujeira mesmo. Até saiu já, tá? Vocês estão gostando, gente, do vídeo? De eu lavando roupa. Passando sabãozinho. Costume, sabe, gente? De tampinha isso aqui. É, não sei, parece que a roupa não vai sair limpa se eu colocar só aqui, ó. Mas claro que sai, né, gente? Então é que top. Top, top, né? Bom, aí nós vamos bater depois. Roupa do meu esposo também. Vamos lá, gente. Essa roupa aqui, né? É roupa que mais uso em casa, que eu passei, sabe? Não é roupa, assim, extremamente suja, não. Ela é... Deixa eu ver. Que susto. Ela é só pra tirar o suor mesmo, sei não. Bom? Somente o suor, só isso, gente. Olá. Eu vejo no banheiro tem mais alguma coisa, gente. Eu quero colocar um vestido. Quer um vestido? Então vamos pôr. Eu queria pôr. Gente, agora vai começar a lavar, fica vendo, ó. Nham, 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 ó. Não, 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 não. Quando ela vai, como fala? Quando ela vai como fala, gente? Ih, esvaziar. Ela vai então, depois ela fala. Mas eu tô gostando muito, gente. Lavar minha mão, tá, com coco. Com sabão de coco. Ó, nossa, a câmera tá quente, hein? Ó, gente. Gente, como eu disse pra vocês, não é muita roupa, tá? Porque pode ser que aí nos olhos de vocês, nossa, vai estragar a máquina, gente. Não é muita roupa, porque aqui eu lavo essa minha do meu esposo, então não me topo não. Eita, sacola. Ah, tem minha roupa ali, peraí. Olha que a gente acha tanta roupa no meio da casa. Gente, da Maria tem bastante, ó, pra lavar também. Mas vou lavar durante o sabão, não vou lavar toda uma vez, não. E tem minha roupa aqui nessa sacola. Vamos ver o que tem pra lavar. Bom, como vocês viram, fazendo um suco natural de abacaxi. Agora eu vou coar e vou encerrar esse vlog, amiga. Meninos, agora eu tô aspirando tudo minha casa. Já almocei, arrumei a pia. Só a roupa que tá lá ainda, ó. Já aspirei aqui a sala, ó. Tudo, tirei tudo do lugar. A motoquinha eu arrastei, né? E joguei ela lá de novo. Organizei os brinquedinhos, ó. Ai, gente do céu. Aí, agora, esse é o aspirador mesmo. Não sei se eu mostrei ele certinho. Bom, gente, aqui, ó, tem na ponta dele, tem esse rodinho. E também tem outro que parece uma vassoura. Uma vassourinha. Eu gosto mais desse. Eu gosto de tirar isso aqui pra sugar os cantinhos, que isso aqui não dá certo. Às vezes não canso, igual ali, tá vendo? Eu enfio só esse cano, já suga a sujeira, né? Então, ó, aí depois que eu vou aspirar o banheiro, já viu aspirar o banheiro? Não sei, mas eu aspiro, gente. Aspiro o tapete, tudinho. Só não posso esquecer e colocar lá no ralo, senão vai água pra cima, né? Daí não dá. Então, ó, Eu vou aspirar agora o meu quarto, o chão, né? E é isso, gente. Ai, vou encerrar o vlog. Eu tô tudo cabelado, gente, porque eu tô suave, mas tá um calor. Gente, misericórdia. Eu tô dentro do forno, vocês não estão sabendo. Tô dentro do forno. As cadeiras estão erguidas porque eu vou limpar o chão ainda. Eu já limpei a mesa, tudo. Ai, que susto. E a máquina terminou de lavar mais uma etapa, né? Agora ela lavou... Credo, porco. Agora ela lavou o lençol, agora vai lavar a roupa do meu esposo de trabalhar. Então eu vou pôr aqui, ó, pano de roupa, gente. Olha só. Vai cair tudo nessa água. Ó, esse aqui eu uso tudo pra lavar calçada. Daqui a pouco eu vou lavar ali. Já vai ser tudo pra lavar calçada. Não jogando nada fora. E as que cair aqui, ó, tá ali de molho a roupa. Tá sem sabão, não. Ó, gente, vamos tirar da máquina. Que beleza, né? Só tirar e estender. Ai, maravilha. Ô, maravilha. Maior baciada. Aqui, gente, lavar roupa 3x1. Agora é do meu esposo, ó, vou pôr ali. O pano eu não vou lavar, não, na máquina. Porque esfrega ele bem esfregadinho. Meu pano não é encardido, o pano do chão, gente. É bem limpinho. Então, não tem necessidade, tá? Só vou lavar a roupa do meu esposo e vou encerrar o vlog. Gente, fique com Deus, comenta aqui embaixo, compartilha o vídeo, vão no canal das parcerias lá, se vocês quiserem conhecer, tá bom? Tá tudo linkado. Beijo, tchau!